Chama o bombeiro. Acho que morreu. Chama o bombeiro. Nossa, morreu. É que ele é de água salgada, tem que levar pra cá. Olha o tubarão lá. Aí, vai embora. Chama o bombeiro. Acho que morreu. Chama o bombeiro. Nossa, morreu. É que ele é de água salgada, tem que levar pra cá. Olha o tubarão lá. Eu tô nadando. Ele tá com frio.